meus súditos, eu sou o Max Gui e tá de volta o seu rei. Hoje vamos reagir a um rap da Felicia Rock, que eu já trouxe, eu acho que um vídeo dela aqui pro canal. Se eu não me engano foi o rap da Sarada, mas dessa vez é um rap de uma personagem muito querida e também muito odiada de um anime chamado Demon Slayer, ou Kimetsu no Yaiba, Shinobu Kuchu, a Hashira dos Insetos. Mas antes de começarmos com o vídeo, vocês já sabem o que eu vou dizer, né? Me ajudem a chegar aos 1000 inscritos, pessoal, porque se eu chegar aos 1000 inscritos antes do final desse ano, eu vou furar a minha orelha. E também comentem aí embaixo outros vídeos que vocês querem que eu reaja. Recado foi dado. Então vamos começar logo com o vídeo, né? Play! Olha! E aí, Felícia? Defesa, essa aí não tem nada. Esse som tá muito bom. Gostei muito da batida. Shinobu dá medo, mano. Tchau, tchau, Doma. Sou tão venenosa, venenosa. Especialista em caçar. Venenosa. Sou tão venenosa, venenosa. Pronta pra intoxicar. Cara, a Felícia tá incrível! Acabou? Cara, a Felícia sempre mandando sons incríveis, hein? Esse rap da Shinobu ficou incrível. Shinobu é amada e odiada por muitos dos fãs de Kimetsu no Yaiba, por causa da personalidade dela, sabe? E também porque do jeito que ela interage com a Tomioka. Eu particularmente gosto dela. Mas e vocês? Vocês gostam dela? Como meus súditos? Esse aqui é o final de mais um vídeo. Se inscreva no canal, deixe seu like, comente aí embaixo e compartilhe o vídeo com todos. Também ativem o sininho para receber todas as notificações dos meus vídeos. E me ajudem a chegar aos 1000 inscritos. O seu rei vai ficando por aqui e tchau!